Quando um grupo de jovens se mobiliza para pregar o Evangelho em novos lugares, os resultados são sempre surpreendentes. É um trabalho árduo, mas é muito satisfatório. São muitas alegrias e muitas vitórias. Experiências vividas no Caleb, elas são esperadas para sempre na nossa vida. A palavra férias agora é sinônimo de missão global. A aventura, o desafio, a paixão e, acima de tudo, a esperança na breve volta de Jesus se concentram em uma só expressão, convocando jovens a saírem da rotina para o serviço de plantio de novas igrejas. E é férias com Jesus, é um privilégio, é bom demais passar as férias levando a mensagem para as pessoas. Esse projeto revolucionário tem atraído inúmeros jovens de coragem e ousadia, que doam mês em suas férias para a dedicação exclusiva de salvar e servir. A gente está vivendo uma experiência única, mas com certeza é uma experiência que a gente vai querer. A gente passando por essa rua, a gente sempre ouvia som de funk, né? E agora, quando a gente passa por essa rua, a gente só ouve a música O Teu Poder. É muito gratificante ver o sorriso das pessoas quando a gente fala de Jesus. Porque é isso que elas precisam, ouvir de Jesus. Cada jovem vive a experiência inesquecível durante 30 dias. Um lugar para dormir e comer é tudo o que eles precisam para abalar os alicerces da descrença em locais ainda não alcançados pelo Evangelho. Eu acho que não dá para ser cristão sem viver essa emoção do que é ser um Caleb. Explicar o que a gente sente quando um apelo é feito e a pessoa que está sentada nessas cadeiras vem à frente. Essa vontade de chorar junto, é de sorrir, cantar mais ainda. Louva o nosso Deus, porque a gente está vendo que o Espírito Santo está tocando a vida dessas pessoas. Para mim estava meio difícil a vida, né? Antes de conhecer Jesus. Eu estava no final do ano em casa, perdi família, perdi mulher, perdi filho, comércio, emprego. E estava desesperado à procura de uma salvação para mim. Queria até um internamento para mim, para me livrar da dependência química, que foi uma fatalidade da minha vida. E eu estava sexta-feira em casa chorando, apareceu o pai da Tainã, o Jorge, o irmão Jorge, e me convidou para mim vir aqui para a Missão Caleb, Ubajara. Desembarcando aqui em Ubajara, fui muito bem recebido pelos companheiros daqui do Piauí e do Ceará. E estou aqui vendo esse ano, cada dia um momento, para mim está sendo espetacular. Longe de casa, mas comprometidos com a missão. Os resultados surpreenderam até os mais otimistas. No início do ano, a igreja motivou a participação de mais de 5 mil jovens, lançados em quase 350 locais, entre eles 150 pontos de missão global. Foram mais de 200 mil visitas missionárias. Ao final do mês, cerca de 2.600 pessoas foram batizadas resultado do trabalho dos jovens. Esse projeto de missão global não se resume em apenas um mês durante a vida, mas uma vida inteira missionária de entrega. Além da capacitação para o evangelismo público, eles permanecem dedicados na conservação dos novos filhos na fé. Gente que não cantava, canta. Gente que não pregava, prega. Gente que não dava estudo bíblico, dá estudo bíblico. Gente que ora com as pessoas. Então aqui a gente desenvolve o nosso lado espiritual com Deus. É uma revolução missionária desta igreja. Investe na força jovem como agente principal da conversão de vidas. Os nomes e os projetos mudam. Os materiais se diferem. As culturas se contrastam. Mas jamais você verá um jovem que não esteja disposto a encarar um grande desafio. São jovens esperando uma chance de mostrar ao mundo o potencial que tem. Missão Global. Alcançando novos lugares através da Missão Caleb.